dia feliz, galerinha. E aí, tudo bem? Tudo tranquilo? Mais um dia por aqui, saindo, desmontando o campo, né? Seguindo aqui viagem pelo litoral baiano. Carinha de sono, cabelo bagunçado, certo? E vamos lá. Olha lá. Último momento aqui na barraca, desmontar, arrumar na moto e ó, partir, mostrar um pouco da cidade e cair fora. Requentando o café. Vamos lá. Desmontar a barraca. A motinha já tá lá. Falta apertar a corrente. Uma bolsinha ali, porque tá molhada, a gente deixou ali. O mazão tá lá, que não vai dar pra ver aqui agora. Estamos protegidos. Tomando o cafezinho dele. Bora tomar um café. Uma torradinha aí, uma manteiguinha. Vê essa margarina. Essa margarina é diferente, é branca. Vai, outro som. Deve ser alguma coisa. Eu vou ler. Peguei aí sem querer. Ai, socorro, cansação, Júnior. Tá bom, moça? Olha que bagunça. A gente, bem confortável, não passamos frios, não foi, Júnior? Não passamos frio, incrível, eu achei que eu ia morrer de frio. Não passamos frio. Sobrevivemos. Sobrevivi. Verdade, sobrevivemos. Mas também não foi esses perrengues todos, eu quero ver perrengue, eu ainda não vi perrengue. Bom dia, povo!
photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you. You don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Tomado, dente escovado, leu nada. Seu ruim. Dorme sujo. Mentira! Não escovou os dentes. Mentira, Júnior! Ah, já é bom. Desculpa. Não tomou banho hoje. Claro, você foi sozinha primeiro. Deu a chance, eu falei, quer ir, ela? Mentira, Júnior! Quer ir? Não. Ah, tá vendo aí? Mentira dele, gente. Mentira, mentira. Moto abastecida. Banheirinho ali. Saindo aqui agora de Baixio. Sentido divisa. Bahia Sergipe. Vamos lá, Lio.
gente, bom dia! Que lindo! Que bonitinho vocês subindo! Olha o outro lá! Ah, faz até! Júnior! Ah, não, Júnior! Vou deixar ele lá! Ah, tem que contar isso aí! Caiu! Tá de boa, Júnior? Tudo bem aí, Júnior? Tudo bem? Filmei. Filmei ela caída? Mas caída, né? Você levantando. Você não me chamou logo? Eu não vi, não. Só quando eu virei, tava caída. Que maravilha! Para. Tchau, gente. Tchau. Bom dia. Bom final de semana. Que massa. Infelizmente eu não peguei a queda certinha, porque eu tava olhando pros caras tirando coco. Mas a gente caiu com a moto. Não, o cara disse que não dá pra passar. O que o Júnior vai fazer ali? Doido é ele. O cara falou, não dá pra passar não. O Júnior passou. Já entrou água na bota, já cobriu minha bota. Ô, lasqueira! Ai, socorro! Aqui, moço! Moço! Tem buraco não, né? O homem tá me mostrando o caminho. Que o Júnior foi embora e me largou. Moço! Ai, moço, tô com medo! Aqui! Ele confia o celular na minha mão. O Júnior é doido, doido. Oi! Agora entrou água por cima. Cobriu, passou do cano, da bota. Posso? Obrigada, moça. É? Cadê? Misericórdia. Ah, cada um pedacinho de árvore assim é porque aqui, um tombinho. Ah. Você é louco! É. Você vê aqueles pau ali, ó. Não pode botar por aqui um fujo assim, que é a boca do lobo que passa. Se aí você tá vem, ó. Quando você vem. Aí vocês vêm. Desvia aqui certinho. Ah, Júnior, presta atenção. Pega pelo cantinho ali, não vem pro lado de cá, que é o guarda aqui. Ouviu, não foi, moço? Aí vem por aqui certinho, né? É, você vê o desvio, ó. Vou dar dica. Você vem aqui. Aqui pega assim, como que vai pro lado posto. Aí pega reto, beirando pelo capim. Não prende pro lado de cá. Naquele canto aqui você não vai. Tanto é que tem a galha ali, né? É, no lugar que tá a galha. Cada lugar que você vê no rio, que tiver uma galha, não vai, porque aqui é buraco. Eu mandei botar um tanto, agora vou ver lá em cima agora. Repara ali. O burro vem,
Olha lá, como ele baixou, ó. É. Lá, diz, lá. Ali é o fundo. Ali é desse. Eu sou miudinho. Agora ah, é canto, bom ir pelo canto do poste. É, pelo canto do poste. Sempre quando vim, pega reta. Aqui tá bom agora. Sempre pelo canto desse lado. Vamos é. Prender pra esse. Beleza. Aqui é um bucho. E o outro que tem por aqui? O outro que tem aqui tapou. Na força da água tapou. Aqui tem aqui, mas tapou. Ah. Isso é lá desse. Tapou. A reta mais alta. O baú tá tudo ali. O baú não tinha ninguém pra dar dica, também ele coisado. Aí quando ele veio de lá pra cá, ele bateu aqui. Um baú? Aí ficou, aí teve que falar com o rapaz com o trator pra poder puxar. Misericórdia. Oi, crianças, tudo bom? Júnior, você é doido, Júnior. Louco, louco é você. E eu pensei que a gente ia voltar dali, moço. É? Eu pensei que a gente ia voltar dali. Tome. É mesmo? Fechou? Low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company.